Eu quero convidar todas as crianças para irem até o Salão Ebenezer. Nós teremos lá um tempo abençoador para as nossas crianças, com o pastor Fininho. Ele vai fazer um trabalho voltado para as crianças. Eles estão lá aguardando, amém? Glória a Deus. Quero também convidar agora para vir aqui à frente. Nós teremos um momento de muita alegria. Nós iremos receber os pais, a mamãe Joyce e o papai Danilo, para a apresentação do pequeno Cauã Henrique dos Santos. Quero aproveitar também e convidar toda a família, todos os amigos que estão aqui presentes, para subir até o altar, para testemunharem e compartilharem deste momento. Amém? Glória a Deus. Danilo e Joyce e o pequeno Cauã Henrique dos Santos. Bendito é o nome do Senhor Jesus. Graças a Deus por isso, por este momento tão especial. Glória a Deus. Vamos receber essa família com uma salva de palmas, irmãos. Irmãos, a palavra de Deus nos convida a sermos imitadores de Jesus. Fazermos o que Jesus fez. Jesus foi apresentado. Nós vimos na palavra de Deus que José e Maria apresentou Jesus ao Senhor. E nós vamos seguir os passos de Jesus. E nós estamos aqui nesta noite para apresentarmos ao Senhor o pequeno Cauã. Os pais estão aqui, os familiares. Para nós é uma imensa alegria, é uma honra para nós e para a igreja estar apresentando o Cauã. Cauã inicia hoje uma grande caminhada, pais. Eu tenho certeza que vocês, pais, buscaram de Deus tudo aquilo que vocês podiam buscar e vão continuar buscando para poder entregar ao pequeno Cauã os ensinamentos do Senhor. A palavra de Deus diz em Deuteronômio 6:6, para vocês não deixar de falar do Senhor para Ele, de manhã, à tarde, à noite, todos os momentos da vida dEle. Em Efésios 6 diz que o Cauã irá honrar vocês. Sabe por quê? Porque vocês estão honrando Ele nesta noite, apresentando Ele, aquele que será o sustentador da vida dEle. Aquele que vai guiar os passos dele. Em Provérbios 22:6, o Senhor diz: ensina ao Cauã o caminho que ele deve seguir. E vocês estão fazendo direitinho, ensinando a ele, desde já, o caminho que ele deve seguir. Pastora Ângela vai pegar o pequeno Cauã, e nós vamos orar, nós vamos apresentá-lo ao Senhor. Quero convocar a igreja a se colocar em pé, estender as mãos em direção ao Cauã, a esta família. E nós, como igreja do Senhor, nós fazemos esse gesto hoje, de estender as nossas mãos. Mas que essas mãos não estejam estendidas apenas nesta noite. Que vocês possam contar com estas mãos estendidas por toda a vida. Que nós possamos sempre estar com as nossas mãos estendidas ao Cauã e a vocês, abençoando, orando, ajudando no que for possível. Pai, nós estamos aqui, Senhor, com o pequeno Cauã, ó Pai. E nós queremos pedir, ó Pai, a Tua bênção, Senhor, sobre a vida desta criança, ó Pai. Ele inicia, Senhor, uma grande caminhada, uma caminhada maravilhosa, ó Pai. E nós cremos, Senhor, que Ele poderá fazer a diferença neste lar e nesta casa, ó Pai. Nós cremos, ó Deus, que Ele poderá fazer a diferença na nossa cidade, neste estado, nesta nação, Senhor. Porque nós estamos, ó Pai, fazendo aquilo que o Senhor pede.
o pai, a mãe e os parentes, ó Pai, aqui presentes, Senhor, estão cumprindo o Teu mandamento, ó Pai, colocando toda a vida do pequeno Cauã na Tua presença, Senhor. Nós apresentamos esta criança, ó Pai, Te agradecendo, Senhor, pelo futuro dela, ó Pai, sabendo que o Senhor é o Deus provedor, ó Pai, irá providenciar, ó Pai, toda a infância, o estudo, ó Pai, o trabalho, o casamento e a profissão do Cauã, ó Pai, está nas Tuas mãos, Senhor. Nós oramos agradecendo a Ti, em nome de Jesus, amém. Deus abençoe, família, em nome de Jesus.